Fala, galera, pois bem, hoje trazendo pra vocês, senhorias, uma nova série do canal com direito a narrador, jogo totalmente traduzido, meta de gosteis pra ter vários episódios no dia. Não esqueça aquele likezinho cheiroso de Pokémon Black. Nós vamos iniciar finalmente uma série de um novo aqui no Você Se Lembra, esse canal que já existe aí há 14 anos e eu nunca trouxe nada de um novo praticamente. Alguns Pokémons apareceram, né, em outras Pokédex e outras versões, mas nada como voltar aonde eles nasceram. Esse que é o jogo, né? A ideia por trás dele é remodelar algumas ideias e algumas sínteses que Pokémon cria no decorrer da sua franquia. Então, pra muitos, esse aqui é o jogo mais inovador da franquia Pokémon. E nós vamos embarcar de cabeça na versão Black and White, totalmente traduzida, né? A versão Black, que foi lá da galera da Elite dos 4. Então, a versão preta foi escolhida pela aba comunidade aqui do YouTube e na enquete lá do Twitter também. E é por isso que nós vamos jogar com o lendário sendo Reshiram. Mas são pouquíssimas mudanças, né? A gente vai comentando com elas no decorrer da série em si, mas vamos então embarcar finalmente nessa linda região de Unova. Lembrando que essa aqui é uma geração que realmente inovou em vários aspectos, tá? A gente tem a batalha tripla, a rotativa, as estações, os sprites animados, quatro tipos de apetrecho que a gente anda com a gente, né? Os que a gente pega com os personagens. E também eu lembro que era a sensação mais difícil pra mim de escolher o starter, né? Porque eu gosto dos três starters daqui, inclusive o meu starter favorito é dessa região, que é o Ashuot, né? Mas já a gente vai chegar neles. Vamos lá! Olá! Boas-vindas ao mundo Pokémon. Meu nome é Professora Juniper, mas todos me chamam de Professora Pokémon. E esse é um dos primeiros detalhes, né? O jogo tem sprites animados, né? Isso é uma coisa que mudou na época e dá pra ver o Pokémon se mexendo em batalha e fora. E claro que a Game Freak ia colocar espalhado na tela o tempo todo esse tipo de detalhe, né? Esse mundo é habitado por criaturas com poderes misteriosos chamados Pokémon. Eles possuem diferentes formas e habitam os mais diversos lugares. Nós, seres humanos, vivemos felizes com os Pokémon, completando-os um ao outro, trabalhando juntos e nos ajudando a realizar tarefas difíceis. É tão legal ver em português, né? As batalhas Pokémon aprofundam os laços entre pessoas e Pokémons e são bastante populares. Inclusive, vai uma dica pra vocês, se vocês nunca assistiram Pokémon Origins, tá? É gratuito no YouTube, né? É só botar aí pra assistir. E, inclusive, ele é uma série que fala sobre esse tal laço, né? A série original do anime, né? Do Ash, depois agora o atual, não comenta muito sobre esse lance do elo, né? Do laço, né? Do vínculo. Que eles chamam de Kizunai em japonês, né? Que seria tipo o que o Pokémon sente e o treinador tá sentindo também. Então, o cansaço, as pancadas, fisicamente falando, né? Isso é real, entre aspas, no mundo Pokémon, né? E é por isso que tudo que eu pesquiso sobre os Pokémon. É por tudo isso que eu pesquiso, né? Bem, isso é o suficiente pra mim. Vamos falar de você agora. Você é pedido ou é pedida? Mano, é sério mesmo, minha filha? Não tá olhando pra mim, não? Eu sou pedido. Eu gosto do visual dos dois aqui. Acho muito maneiro, mano. Sim, pedido. Qual o seu nome? Vamos colocar uma classiqueira, mano. Eu vou colocar gostoso, mano. Gostoso. Nada como, né, mano? Voltar aos primórdios. Ei, eu deixei maiúsculo. Seu nome é gostoso! É sim, professor. Por que que tá gritando? Então seu nome é gostoso! Que nome maravilhoso. Agora eu vou apresentar você a seus dois melhores amigos. Este jovem é Sharon. Ele pode ser um pouco difícil, mas é uma pessoa muito honesta. E você não pode mudar o nome de nenhum dos rivais nesse jogo, tá bom? Tá pensando o quê? Que isso aqui é RH, meu filho? E essa é a jovem Bianca. Ela é um pouco dispersa, mas é muito esforçada. Acho que vocês três têm potencial. Então eu vou dar a vocês um Pokémon muito, muito importante. Gostoso! No momento em que você escolher o Pokémon que irá te acompanhar em sua jornada, é aí que sua história vai realmente começar. Durante sua jornada, você encontrará muitas pessoas e Pokémons com diferentes personalidades e opiniões. E espero que você tente... Não, também encontre coisas importantes pra você em sua viagem. Mas não se esqueça, faça novas amizades e cresça como pessoa. É o meu tesouro, né? Aí, ó, a galera jogou pau dele, a ideia já tava aqui, já. Esse é o objetivo mais importante da sua jornada. Sem mais delongas, vamos visitar o mundo Pokémon. O verdadeiro Pokémon são os amigos que fazemos no caminho, né? E as batalhas que travamos e as tripas que soltamos, ó. Vamos lá, então, vamos iniciar nossa jornada em Unova. Essa aqui é uma região simplesmente maravilhosa. Eu acho que tem um dos melhores inícios da franquia Pokémon. Inclusive, como eu falei pra vocês, ela tem alguns detalhes interessantes, né? Como o lance das novas batalhas, né? Rotativa, tripla, as estações, os sprites em si também. E como você recebe seu starter, né? Que não é direto da professora, né? É direto com os seus amigos. Então tem algumas coisas nesse jogo que rola uma certa desconstrução e a gente vai citando mais pra frente, né? Depois que a gente pegar o Extra Receiver e tudo mais. Lembrando que esse jogo, como ele tem o lance da estação, se você estiver jogando à noite... eu tô jogando agora pela manhã, né, e por isso tá tudo claro no jogo. A noite vai ficar a noite mesmo, pra quem nunca jogou, né. E os pokémons que aparecem fora, por exemplo, vai aparecer Pidove voando. Ao invés de Pidove, ia ser o Ubbet à noite. Então ele vai trocando essas coisas, né. Fala, Sharon! Gostoso! Eu ouvi da professora Juniper, vamos
poder ter um Pokémon. O que houve com a Bianca? É o pezinho. O sprite é muito charmoso, né? Esse jogo pode ser considerado um 2.5D, né? Ele gira a câmera como se fosse em 3D e tudo mais, mas o verdadeiro primeiro jogo em 3D da franquia é o XY, né? Me atrasei um pouco novamente, desculpa! Bianca, por que você tem a mesma voz da professora? É, a dublagem tá difícil hoje em dia, rapaz. As IA tão dominando. Conheço você há 10 anos e você não tem senso de tempo, mas... francamente, hoje é o dia de conseguirmos um Pokémon da professora Juniper. Eu sei, desculpa. Gostoso! E desculpa, Sherry. É que ela grita meu nome, meu Deus do céu. Para de gritar. Me arrependi de ter colocado em caps lock. Nem percebi, velho. Então, onde estão os Pokémon? Eles foram entregues na casa do Gostoso. Então, o Gostoso deve escolher primeiro. Tá bom. Não entendi porque dessa lógica, mas... naturalmente. Todo mundo concorda. O maior absurdo, tá? Os pokémons estão esperando por você dentro dessa caixa de presente. Ok, Gostoso! Vai você primeiro e dá uma olhada na caixa. Quero conhecer logo o meu! Vamos lá então! E aqui somos apresentados aos três starters, que eu acho que eles são starters muito populares dentro da franquia, né? Eu acho que a maioria das pessoas gosta deles, né? Eu trouxe três pokémons, um para você e um para cada um de seus amigos. Façam suas escolhas educadamente. Aproveitem seus pokémon, professora Juniper. É foda, rapaz. A mulher não sai de casa, ela mandou um delivery entregar os Pokémon, é um negócio impressionante. E aqui nós temos então as três opções, começando com Snivy. Pra mim, Snivy, cara, eu gosto muito do Serperior e gosto muito da Snivy. Eu acho a Snivy um inicial muito maneiro, mas acho que pra dentro do Black and White, o tipo planta, ele... cara, não é que ele não é útil, ele é útil pra você ter no time, mas tem opções tão boas quanto a Snivy, então não necessariamente seria uma boa escolha, sabe? É, mas eu gosto da Snivy como personalidade, né? Mais por causa do anime mesmo, né? A gente tem o Tepig, que no anime ele já é aquele... é, não fede nem molha, né? Ele já é aquela coisinha já marromeno. Mas aqui no jogo, na minha opinião, é o melhor starter pra você pegar. O Emboarer é super poderoso pro final do jogo e principalmente pra três ginásios e a elite dos quatro. E ele consegue ser um pouquinho versátil também. Então eu acho que desses três starters ele seria o mais forte. E o Ashuot, que é a minha lontrinha maravilhosa, ele é o meu starter favorito de todos os jogos da franquia Pokémon, não só pela personalidade do anime, como porque eu gosto da forma inicial nele e da mid-form. Eu só não sou tão fã assim do Samurute. Eu não gostei do fato dele ficar quadrúpede, né? E ele, o Samurute tem mais cara de Digimon do que Pokémon, né? Eu queria que ele tivesse uma outra aparência e seguisse a ideia de ser uma lontrinha samurai, né? Eu queria que fosse isso, né? E acabou que é, mas não é, tá ligado? Porque ficou quadrúpede, ficou diferente do que eu imaginava na minha cabeça, né? Mas não muda o fato do Ashuot ser o meu starter favorito. Eu realmente amo ele, não só no anime, como no jogo também. Mas como a gente lá no Legend Arceus escolheu o Momo, aqui eu não vou de Ashuot, tá? Eu vou com o Tepig. Então a gente vai escolher o Tepigzinho e eu tenho excelentes opções de nomes, só que a gente vai dar só daqui a pouco, né? Primeiro teremos nossas batalhas, porque quem pergunta o nome do Pokémon é a professora, só depois quando a gente voltar pro laboratório dela, né? Ok, então eu vou pegar esse Pokémon aqui. E Cherry, esse que sobrou é seu. Ei, como é que você decide que Pokémon vai ser o meu? Ah, deixa pra lá, eu já queria o Ashuot desde o início mesmo. É um homem sábio, né? Boas escolhas, né? Todos já escolheram um Pokémon, então é isso. Ei, já sei, vamos ter uma batalha aqui agora. Honestamente, Bianca, eles ainda são Pokémons fracos e não devem entrar em batalha por dentro de casas de pessoas. Não seja pessimista, esses pequenininhos podem ser fracos, como você disse. Mas temos que deixar eles batalharem para que fiquem mais fortes. Está decidido, Gostoso! Se prepare para batalhar comigo aqui e agora! É isso, rapaz. Eu não pensei que a primeira vez que eu fosse bagunçar meu quarto com uma mulher ia ser uma batalha Pokémon, mas tudo bem. Vamos lá então, let's go, bora! A Bianca vai começar então, tacando a sua Snivy. Aqui a gente já começa a ter pequenos detalhes. A tipagem aqui meio que não importa muito, né? Porque a gente vai só dar scratch na cara de todo mundo. Tem colzinho na fuça de geral, então não vai mudar muita coisa, né? É, a parada aqui é mais a taxa de crítico, né? Quanto de crítico a gente vai conseguir dar. É provável que a gente possa perder as batalhas, não é impossível aqui. Lembra que eu falei pra vocês que esse jogo, essa geração, ela gera uma certa desconstrução, né? Por exemplo, não é comum você batalhar dentro de locais na franquia Pokémon. E aqui você batalha. Não é comum você receber o starter que não seja da professora. E aqui você recebe uma entrega. Então tem esses pequenos detalhes dentro da história, né? Agora a gente vai ver uma parte aqui da história da Bianca também, onde o pai da Bianca não quer que ela saia numa jornada. Porque não é pra todos os pais e mães que aceitam o fato da filha de 10 anos sair pra ir explorando o mundo. E podendo se machucar e tudo mais, né? Então é mais uma desconstrução que vem. O próprio Team Plasma, né, que vai aparecer daqui a pouco, que são os inimigos do jogo, eles são uma versão desconstruída de vilões, assim. Vocês vão entender mais pra frente quando a gente chegar lá, né? Quando eu falo mais pra frente, eu tô levando em consideração a galera que nunca jogou, tá? A galera que já jogou Black and White, que já sabe, galera,
Eu não sei... Cara, existem pessoas que nunca jogaram, tá? Só vou deixar bem claro. Mais tolerância, por favor. Uau! Gostoso, você vai ficar forte algum dia, tenho certeza. Sem dúvidas. Ah, Bianca, olha só, dá uma olhada. Nossa, o que que aconteceu? Nossa, como já disse o Madruga. Uau, Pokémon são incríveis. Tão pequenos, mas tão fortes. Estou muito feliz de ter o meu Pokémon. Ah, desculpa pelo seu quarto também. Você realmente não tem jeito. Aqui, vou restaurar o Pokémon de você. Gostoso! Seu Pokémon também precisa ser curado. Ei, Sharon, que tal vocês batalharem também? Com tudo que você sabe, tenho certeza que pode fazer uma batalha sem fazer um desastre como eu fiz. E o quarto já tá todo quebrado também. É, acho que você tem razão. Eu sou bem incrível mesmo. Não será nenhum problema impedir que esse quarto fique mais bagunçado? Já tá tudo quebrado mesmo. Além disso, não é justo apenas vocês se divertirem batalhando. Está decidido. Irei desafiar você em minha primeira batalha. Vamos ver o que você pode fazer, Ashwatch. Não é impossível perder as batalhas aqui, como eu bem falei pra vocês, tá? É mais uma batalha de crítico de qualquer coisa, né? Porque nenhum Pokémon realmente tem esse apego, né? Em relação à tipagem nesse momento, né? Eu já tenho mais ou menos o time montado na minha cabeça. E um fato interessante sobre essa série aqui, gente, é que os primeiros episódios dela eu vou ter pouco contato com vocês através dos comentários. Essa é uma série que vai estar rolando quando eu estiver me recuperando de uma cirurgia, tá bom? Se vocês quiserem saber mais sobre ela, eu posso deixar nos comentários, se vocês colocarem aí. Mas eu tenho que fazer um procedimento, uma parada de saúde mesmo. E... como eu não ia conseguir fazer live, etc, aí no caso a ideia era deixar essa série rolando pra vocês, então eu tô gravando previamente. Vocês vão poder, eu acho que da oportunidade da escolha dos pokémons, acho que nos três últimos pokémons vocês conseguem, né? Mas eu tenho ótimas ideias até pros pokémons, pra gente montar essa série, mas a gente provavelmente vai fazer aquele café... sabe, aquele café com leite gostoso dessa geração, pegar aquele Stoutland maneiro, aquele Sim 6 legal, que a gente pega na cidade mais pra frente, né, depois de acumular Town. Então vai ser maneiro, dá pra fazer bastante coisa. Acho que as opções que a gente tem aqui de Pokémon são muito boas, né, principalmente se você escolher o Emboar como starter, né, o Tepig. Eu cometi um erro tolo em minha primeira batalha, mas este sentimento que eu tenho, eu finalmente sou um treinador. Mas primeiro é melhor pedirmos desculpas pra sua mãe, por essa bagunça, sabe? Oh, é melhor eu ir também. Mano, o que eu acho muito massa aqui dessa parte é que, tipo, você tem o quarto todo, né, destruído aqui e tudo mais. Mas se você vier e falar com videogame, né, como todo jogo da franquia Pokémon tem os consoles da Nintendo, né, ele diz, é um I, não tem um arranhão. Então, tipo assim, eles destroem tudo, mas o que é importante ninguém toca. Nem os Pokémons tocam, tá ligado? Eu acho isso simplesmente sensacional. O problema do início desse jogo é que você caminha lento, né, velho? Até você pegar o Running Shoes demora um pouquinho. Sinto muito por todos os problemas, senhora mãe do gostoso. Bem, nós podemos subir e limpar, se a senhora quiser, e eu ver as cuecas do... Limpar? Não se preocupe, cuido disso mais tarde. Vocês não deveriam encontrar a professora Juniper? Sim, obrigado, por favor, nos desculpe. Vamos agradecer a professora agora. Eu estarei esperando em frente ao laboratório de pesquisa Pokémon. Ah, espera, eu tenho que ir em casa primeiro. Obrigado por nos receber, senhora. Por que que ela tem a minha voz e a voz da professora? A dublagem, minha filha, a dublagem tá difícil. Só tem um pra fazer o elenco todo. Ai, ai, gostoso. Batalhas Pokémon são tão animadas, não são? Eu poderia ouvir os gritos dos Pokémons aqui de baixo, mais ou menos assim. Ah, que isso, rapaz, não, eu parei. Ai, certamente me faz lembrar da minha primeira batalha Pokémon. Aí você sabe, depois da batalha você precisa curar seu Pokémon. Impressionante a minha capacidade de transformar esse jogo tão fofo, fazer umas piadas tão pesadas. Seu Pokémon está ótimo. Agora, se você estiver saindo, não esqueça o seu comunicador X. Ah, gostei da tradução, ficou bom. Pegamos o extensiver. Agora a gente tem um telefonezinho. Vai receber ligação. Você vai agradecer a professora também, né? Melhor ir logo. Ok. Estamos aqui em nossa casa, né? Aparentemente, bem-vindo... apresentador, bem-vindos à nova edição do novo programa. Hoje vamos aprender um pouco mais sobre o movimento eco de voz. Eu não quero aprender sobre nada, mas muito obrigado, viu, meu patrão? Então, Mike Togger, tamo junto. E aparentemente, a nossa casa linda e cheirosa é igual a todas as casas do mundo Pokémon, né? A gente não tem banheiro. Então... aparentemente, nossa mãe caga naquele pinico ali, ó. Ela chama de vaso, mas é um pinico. Ou na pia, né? Mas tá tudo bem.
Vamos lá, então. Lembrando, ó, a gente tá jogando de manhã, então são Pidoves que saem voando aqui. Mas, no, se você vier jogar à noite, serão Wubats. Então isso muda de acordo com quando você for jogar, né? Let's go, bora. Vamos entrar aqui na casa da Bianca pra ver o pai dela falando. Não é não! 100 mil vezes não! Mas eu sou uma boa treinadora, tenho até um Pokémon. Eu certamente posso sair em uma aventura. Ela fechando o bonezinho, né? Cara, as animações desse jogo são muito fofas, mano. Ah, tá tudo bem. Tá tudo bem. Eu estarei esperando por você na frente do laboratório, tá? Ô, seu pai da Bianca. Pelo amor de Deus, rapaz. Pai da Bianca. A participação desse personagem é incrível, né? O nome dele, pai da Bianca. Que absurdo é esse? Como poderia uma filha minha que não sabe nada sobre esse mundo sair em uma jornada sozinha? Ah, não se importe com o meu marido. Ele está apenas sendo super protetor. É que secretamente ele é broxa. Todas as crianças saem em uma aventura Pokémon. Faz parte do crescimento. Não vou contar nada sobre o seu segredo, viu, senhor? Sacanagem. Mais uma desconstrução, né? Rolando outra vez, né? Onde nem todos os pais acham plausível seus filhos saírem por aí, né? Explorando o mundo, né, mano? Ok, então. Vamos encontrar a professora. Ururu. Fechora! Fechora Junipa! Fala, danada. Olá, jovens. Eu estava esperando por vocês. Deixem eu apresentar novamente. Meu nome é... Professora Juniper, nós sabemos o seu nome. Mas moleque safado, filho de uma figa. Eu passei a semana toda olhando no espelho, treinando meu discurso aqui. Tu vem me... vamos lá, Sharon. Não é hora de se precipitar. Hoje é um dia para ser sempre lembrado. Por isso é melhor agir com forma, com alguma formalidade. Assim sendo, mais uma vez. Meu nome é Professora Juniper. E eu estou pesquisando quando e como as criaturas chamadas Pokémon começaram a existir. Olha o criacionismo batendo na porta. Ah, isso é incomum. Vocês já tiveram uma batalha Pokémon? Então talvez seja por isso. Parece que seus Pokémon já começaram a confiar bastante em vocês. A propósito, gostaria de dar algum apelido a eles? Vamos lá então, essa é a nossa opção. Nosso Tepig então é um menino. E eu tinha duas opções aqui. Se fosse menina, iria se chamar Tonton, a porquinha do Naruto, né? Mas como foi menino, eu acho que é um excelente momento pra gente poder fazer uma homenagem ao grande Akira Toriyama. Vamos colocar o nome de Oolong. Eu sei que Oolong não é teoricamente... é uma criação do Akira, né? Uma lenda chinesa, mas assim como a maior parte do Dragon Ball. Mas ainda assim, eu estou me referindo, quando coloco o Long no nosso porquinho, ao de Dragon Ball mesmo. Então, que descanse em paz o Akira. Realmente foi uma grande perda, não só para a indústria, mas pro Heitor individualmente, né? É algo que eu acompanhei a minha vida toda, né? O universo, os universos que ele criou. E sempre joguei, me motivei e tudo mais através disso, né? Então, realmente pesou pra mim no dia. E acho muito legal a gente colocar o nome aqui do Oolong. Se você quiser compartilhar alguma história sobre você, Dragon Ball ou qualquer outra franquia, né? Arale, que o Akira tenha feito. Pode colocar aí nos comentários que enquanto eu estiver na cama me recuperando da minha cirurgia, eu com certeza vou ler. Obrigado, meus amores! Let's go, bora! Vamos colocar esse Oolong lindo. Entendo. O apelido então vai ser Oolong? Sim, senhora. Seu nome é Oolong, é um bom nome mesmo. Quando ao porquê de eu dar os pokémons pra vocês? É para que a... era para Pokédex, senhora, é isso mesmo! Pokédex? Eu não sei porque esse moleque acabou remixando, deve ser a dicção horrível do cara que tá gravando esse vídeo. Estou surpresa, bom trabalho, Sharon, moleque safado. Fico treinando discurso semana toda e vim aqui chamar o saco. Você já estudou bastante sobre Pokémon, não foi? Ainda assim, vou explicar tudo no início para que todos entendam. A Pokédex é um dispositivo de alta tecnologia que registra automaticamente os Pokémon que vocês encontram. Então, eu quero que vocês três viajem em lugares distantes e encontrem todo tipo de Pokémon da região de Unova, se metendo em becos perigosos e fugindo de dois caras no Cyclizar. Este é o meu pedido. Gostoso! Sherry e Bianca. Vocês irão em uma aventura para completar a Pokédex? Aceitam? Tens o que é necessário para aceitar a minha Pokédex? Sim, senhora. Ok, quero dizer sim, professora! Muito obrigado. Graças a você eu posso me tornar um verdadeiro treinador. Exatamente como eu sempre desejei. Muito obrigado a todos vocês também. Vocês me deram a melhor resposta possível. A Pokédex dessa geração é linda, né, mano? Esteticamente ela é muito linda. Agora eu preciso ensinar a vocês como encontrar um Pokémon. Por favor, me encontrem na Rota 1, ok? Cara, esse é o principal problema do Black and White no início dele pra mim. Que é o tanto de tutorial. Tem uns 10 tutoriais, velho. Alguns eu vou cortar, né? Porque não adianta. Desde que a professora nos convide, está tudo bem em sair em uma aventura, certo? Posso explorar e talvez descobrir o que eu quero fazer da vida, né? Acho que eu gosto disso.
Claro, nós podemos viajar. No entanto, temos que completar a Pokédex enquanto fazemos isso, né? Vamos lá então, vamos sair e encontrar ela. Agora vem uma das sirinhas mais fofas pra mim de toda a franquia Pokémon, né? Que quando... Ei, gostoso! Não empaca foda aí, não! Ah, então aí estão vocês. O que a professora disse? Ela disse que... Ela pediu pra vocês completarem a Pokédex. Não posso acreditar. Como todas as outras crianças do mundo. Bem, na verdade, eu posso. Eu já sabia que ela iria pedir. É por isso que eu trouxe esses três mapinhas. Levem eles com vocês. Ganhamos o mapa da região. Ela nem precisava entregar pra gente esse mapa, né? Porque em qualquer floresta que a gente entra tem pinheiro, né? E é só pegar o mapinha que a gente vai conseguir sair de lá. Não vai ter esse problema, sabe? E pinheiro da pinha, né? É só pegar uma mapinha. Pra você, Sherry. Vou cuidar bem dele, prometo. E um pra você também, pequena Bianca. Muito obrigada. Quando é o seu quarto gostoso, ou ao que sobrou dele, não precisa se preocupar, vou arrumar depois. É só coisa de jogo mesmo, né? Ok, gostoso! Ela gritou comigo, é porque eu que vou arrumar, né? Ah, Pokémon, eles são tão fofinhos, mas têm poder suficiente pra destruir um quarto. Com Pokémon assim, vocês estarão seguros em suas jornadas. Vou deixar seus pais informados. Espero que, além do Pokémon, vocês encontrem uma grande quantidade de lugares que venham gostar na região de Unova e se tornem adultos incríveis e maravilhosos. Tenham uma boa viagem. E ela pensando, ai, finalmente a casa é minha. Se eu usar esse mapa, sempre saberei onde eu tô, né? Isso é certamente útil. Vamos pra Rota 1, a professora está esperando a gente. Vamos, vamos, gostoso, se apresse e venha também. Ok, agora sim vem uma das cenas mais fofas, que é quando os três vão dar o primeiro passo pela Rota 1, dando início à jornada, né? Eu acho muito massa. Gostoso, é por aqui, vem, vem. Bianca disse que como estamos iniciando a jornada juntos, temos que dar o primeiro passo juntos. Ei, gostoso, vamos lá, vamos dar o nosso primeiro passo na Rota 1 unidos. Ok, aqui vamos nós. Um, dois... É, não foi um passo, né? Foi três, né? Mas tudo bem. Ah, gostaria de saber o que vai acontecer, não é emocionante? Com certeza é. Vamos até a professora, ela tá esperando. Esse começo é muito charmoso, né, mano? Professora Juniper, lamento ter feito você esperar. Agora que todos estão aqui, incluindo o cara que corta minhas frases, vamos começar a explicação. As páginas da Pokédex atualizam automaticamente sempre que você encontra um Pokémon. Além disso, ela está configurada para obter ainda mais informações quando você capturar um Pokémon. Para deixar isso claro, vou demonstrar e pegar um para vocês. Ela vai dar as nossas Pokébolas agora também. Esse aqui é um início, né, de geração, que ela já começa a dar umas certas facilidades, né? Troca um pouquinho o catch rate e essas coisas. É, mas ainda assim... Não é tão fácil quanto o início do XY, por exemplo, que você já logo consegue pegar na primeira cidade ou Experience Share, né? É, outra coisa que eu falei pra vocês, esse jogo, ele lembra, ele cria algumas desconstruções, né? Inclusive, os vilões do jogo são um pouco desconstruídos, e também a própria lore do Team Plasma, né? Mas você tem algo no lado físico do jogo também, né? É, como os sprites se movendo agora, o visual das cidades, as rotas, que a câmera muda de ângulo, né? E o visual dos ginásios, né? Agora os ginásios, eles não são mais aquele literal ginásio, né? Aquele quadradão, assim, que parece literalmente um ginásio. Agora não, né? Agora eles têm outros aspectos. Inclusive, os ginásios dessa região, elas são muito parecidas com os de Kalos. Na verdade, é o contrário, né? Kalos é muito parecido com Nova. No visual dos ginásios, né? Tanto que o primeiro ginásio aqui, dos irmãos, né? Dos mamacos, a gente vai ver... Eu vou pular aqui porque é só explicação, né? Sobre o captura de pokémons, né? É, ali a gente vai ver que o visual de fora parece uma casa qualquer, né? Não uma casa qualquer, mas... Tipo, você vê que é um prédio diferente, né? Tem a plaquinha na frente, né? Pra indicar pro jogador. Mas ainda assim, ela já é mais esculpida, assim. Ela tem uma parte de arte e tal, né? Que se junta ao restante da ideia da cidade, né? Não é que nem os jogos anteriores, que tipo... É uma casa, estilo templo. Aí depois tem um prédio todo moderno. E aí do lado, um ginásio de metal nada a ver, tá, né? Com a Pokébola em cima, né? Então, tipo, umas paradas meio aleatórias, saca? Aqui não, aqui é diferente. Ok, aqui, basicamente, a Bianca vai fazer uma competição com a gente, né? Ei, espera um minuto. Escuta aqui, gostoso e Sharon, pensei em algo bem divertido. Mas nós temos que ir, a professora tá esperando. Nós podemos ouvir no segundo. Não pode me ouvir no segundo, é sério? Por que vocês querem... Por que não vamos... Não vemos quem captura mais Pokémon? Vence quem estiver carregando mais Pokémon, incluindo o que recebe da professora.
Na verdade, isso soa bem interessante. Vai ajudar a preencher as páginas da Pokédex, então tenho certeza que irá agradar a professora também. Então tudo bem, até chegarmos na cidade de Akuma Latal, vocês podem curar seus pokémons em casa. Com certeza, eu e Snivy vamos fazer o nosso melhor. Bom, aqui na Rota 1 já tem um pokémon que seria bom pra gente poder pegar, que é o Lillipup, né? Vamos tentar catar um aqui agora. Esse jogo ele também tem as graminhas que se movem bem rapidamente, que tem o Pokémon Hidden de cada local, né? Nesse jogo já é pré-estabelecido, né? O Pokémon Hidden ele é 5% de chance de você conseguir encontrar, e cada matinho tem o seu, né? Daqui a pouco, quando a gente chegar em Dream Yard, vai ter a Muna. Aqui na frente vai ter o Liped, não. Meu Deus do céu, o Purloin. Esqueci o nome do Purloin, velho. Então a gente vai ter os Hidden em cada uma dessas áreas e você pode acabar pegando, né? Aqui eu acho que o Lillipup seria o melhor pra gente poder pegar. Eu acho que eu também vou meter no nosso time o Simisige, né? Então a gente vai pegar lá o nosso mamaquinho, usar Leaf Stone que a gente pega lá em Castélia, né? Então vai dar pra fazer bastante coisa pra deixar o time já no início bom, né? Porque depois que a gente for passar os ginásios, né? De Striaton pra frente já vai ser útil esses pokémons, né? Vamos lá! Pegamos então este patratezinho. Não que eu vá utilizar o patrate, né? Provavelmente eu não vou. Mas é uma patrata. Conseguem se manter acordados por dias com comida armazenada nas bochechinhas. Se comunicam usando suas caudas. Então tá aí. Uma patrate que tá claramente usando poderes mentais. Ou ela tá metendo um Deb, né? Já que ela tá metendo um Deb, eu vou colocar o nome de Deb. A gente não vai usar, tá? É que eu gosto de nomear os pokémons. Vou colocar o nome de Deb. Pronto, é a Deb. Se bem que, tipo assim, não é ruim, tá? O Patrat é um pokémon bom pra você evoluir e manter no time. Vamos avançar, a gente pega a graminha ali da frente que é melhor, né? Fala, moça, você me dava uma poção, dá, não? Ou é a moça lá da frente? Ah, isso é na tutorial. Essa moça aqui, eu acho que me dá item. Bom dia, nobre senhora, com esse monumental par de coxas. Poderia me dar uma poçãozinha que pode me ajudar em batalhas futuras? Por favor, Tom Mike Togera, tamo junto. Obrigado, minha filha. Mas que amigos, friends. Vamos lá então, vamos subir aqui e ver se a gente consegue pegar esse Lillipup sem vergonha. Lembrando que o Lillipup ele tem praticamente os 5 mapas que a gente vai ter agora pra frente, né? Então a gente podia esperar pegar um Lillipup mais pra frente. Essa aqui é uma Lillipupa, eu queria pegar um Lillipup macho, né? Mas, vamos colocar então, porque por causa do nome, né? Mas vamos ver se vai sobreviver esse aqui. Qualquer coisa vira XP, né? Eu acho que eu não consigo upar pro 7, mas é válido, né? Já sabe que vai ter Lillipup aqui. E, pô, nível 2 é o mínimo dessa rota, né? Então, veio fêmea e no mínimo da rota. Aí já não calou tanto. Ui, quase upei. Vamos ver se a gente consegue pegar nesses dois matinhos aqui de cima. Aqui, ó. Isso aqui que vai ser bom. Ó o Hidden. Não é. Mas tudo perfeito. Vamos lá. Mais um Lillipupzinho. Olha, já tá nível 4. Já tá nível 4. Vou tentar bater nele, então, com investida. Eu já fui contra o fato de a gente traduzir os golpes. Hoje em dia, se tiver uma tradução um dia mesmo sobre Pokémon, vai ter que traduzir os golpes mesmo. Acho que é só uma questão de costume mesmo, né? Daqui a pouco a gente já pega o jeito já. Ah, eu tava explicando pra vocês, né? Nesse jogo, você tem mecânicas de captura de Pokémon selvagens que mexem um pouquinho com o cenário do jogo, né? Então as gramas se movimentam... Ah, eu matei. As gramas se movimentam... quando é o Pokémon Hidden. Quando você tá em caverna, montinhos de poeira são formados pra você ir lá e pegar, né, os pokémons. Então é bem legal, assim. O jogo ele cria algumas mecânicas visuais. Não só o cenário, né. Cara, eu lembro que isso aqui era maravilhoso, essas graminhas flutuando na tela e tal. Era super lindo, né. O Nova ela é uma região linda, né. Não dá pra dizer que não é, né. Rapaz, mas só tem Lillipupa, velho. Só tem Lillipupa, velho. Vamos ver se com o Ember o negócio vai dar bom. Vamos lá, Oolong. Braçazinha. Aí tirou praticamente a mesma coisa, né? Acho que a chance é eu dar um burnzinho. Eu nem parei pra ver os status do Long, mas depois eu vejo em off. Eu acho que na série a gente não precisa se preocupar com isso, né? Não é algo tão importante assim. Uma coisa que vale a pena ressaltar é que nesse jogo, quando você captura um Pokémon, você não ganha XP como do XY pra frente, né? Então, isso não tem aqui nessa geração. É uma geração que, infelizmente, você captura um Pokémon, você gasta a Pokébola, pega o Pokémon e o seu benefício é isso, né? Pegar ele. Ah, que droga, velho. Cara, eu vou pegar só a XP então, viu? Porque senão eu vou ter que gastar a poção, né? Vou dar um Emberzinho aqui e vou pegar só a XP. Ainda critei, nem precisava. Quase nível 8. E eu quero pegar esse Lillipupzinho sim, velho. Vamos lá.
Como eu falei, a grama mexe pra gente pegar o Hidden daqui, que eu não lembro qual que era, tá? Não faço a mínima ideia. Aí, agora veio o machinho. Vamos lá, então, vamos tentar pegar esse cidadão e colocar o nome dele de Tobias, que é o nome do nosso doguinho. Eu sempre pego pokémons dog e coloco, né? Se bem que, mano, eu tava com a vontade de colocar o nome dele de Arven. É, nossa senhora, eu tomei um crítico dele. Meu Deus. Ferrou, gente, eu só tenho Deb. Caraca, eu quero muito esse Lillipup, mas eu não vou conseguir. Eu vou ter que curar o Deb, mano. Eu vou ter que curar, velho, pra eu conseguir capturar, porque esse aqui é forte. Esse aqui tá forte. Derrubou o Long, mano. Vamos usar a poção, então, na Deb. E vamos ver se a gente vai aguentar. Ele deu investida, vai tirar bastante, velho. Deixa eu ver se eu consigo. Vou ter que dar investida também, não vai tirar muito, mas... Beleza, eles vão encarar, então tá ótimo. Vamos lá mais uma vez. É, por causa da história de Paldia, né? Eu acho que o Arven tem uma história muito boa. Então, eu ia colocar o nome de Tobias inicialmente, mas provavelmente a gente vai colocar o Arven por causa do Mabostiff, né? Eu não vou colocar Mabostiff porque é o Pokémon, né? Então eu vou colocar Arven, que pelo menos é uma referência, né? E... pegamos! Boa! Vamos lá, então. Tobias era uma ótima ideia, mas a gente já colocou Tobias várias vezes, né? Na série, pra todos os doguinhos que eu pego. Enfrenta adversários fortes com grande coragem, mas se está em desvantagem da batalha, ele foge. Filho da mãe. Vamos lá, então. Vamos vir aqui e vamos colocar o nome de Arven. Que é o meu personagem favorito de Paldia, inclusive. Isso é um Y ou é um V? É um V, né? Parecia um Y. O Y tá aqui, ó. Vamos lá, então. Arven. Maravilhoso. Pegamos ele e vamos atravessar. Bom. Parece que esse Patrate não quer deixar a minha Debbie embora. É a irmã. Só veio dar tchau, pô. Só veio dar tchau. Só veio dar tchau. Tenho certeza. Tchau, viu? Ela vai numa jornada incrível pra dentro do meu PC. Fuga de Dab. Ela saiu indo embora dando vários Deb, tá ligado? Então, gostoso. Você quer comparar os... Quem tem mais? Vambora. Uau, 3? Fantástico. Você está animado pra ter muitos Pokémon com você, né? Aliás, se você verificar sua Pokédex, poderá ver quantos Pokémon já viu e quantos capturou. Vou pra cidade de Acumula. A professora está esperando. E tô tocando celular. Alô? Quem tá falhando? Sou eu. Ei, como estão todos? Vocês e seus Pokémons estão se dando muito bem agora, né? Ah, professor, o Pokémon do Gostoso morreu. Dedo duro, X9! No momento, estou no centro Pokémon da cidade de Acumula. Eu gostaria de mostrar o lugar pra vocês e curar seus Pokémons lá. Então venham. Vamos lá, então. Bem, estou indo na frente. Ok, aqui então a gente vai ver mais um tutorial. E esse tutorial eu vou pular pra vocês, tá? Porque, pô, convenhamos, né? Tutorial de centro Pokémon é o fim da picada, né? De qualquer forma, pobre pão cheiroso, chegamos à nossa primeira cidade neste primeiro episódio de 30 minutos, né? Se possível, deixe o seu gostei embaixo pra apoiar a meta de 5 mil gosteis. Quanto mais gostei a gente tiver nos episódios, mais rápido eles saem, tá? Eu só vou liberando eles pra vocês. Como eu falei, eu já tenho vários episódios prontos, porque eu estou de cama, né? Estou de repouso, tô gravando isso antes. Então é só vocês baterem a meta de 5 mil gosteis, que é episódio atrás de um do outro, e vai saindo e zap zop, e a gente vai devorando essa série, beleza? Muito obrigado pela presença de vocês nesse episódio. Um big beijo no seu coração. Valeu, falou e até nosso próximo vídeo comentado. Uou!